E essa próxima canção foi uma composição de Paul McCartney. E ela teve como inspiração... Ô, Fernando, me ajuda aí. Não foi uma briga dele com a namorada? Parece que sim, ele me contou e... Isso, ela tava mudando de cidade no início do namoro. Tava se mudando de Londres para Bristol. Mas, na verdade, não era para contar, porque a Linda McCartney não sabia. Isso aí. Isso aí. Do álbum The Beatles. I saw her standing there. 1, 2, 3, 4.